Dizem que o mar leva embora o que a gente quer esquecer, mas comigo foi diferente. Eu morei a vida inteira olhando para esse mar, e ele nunca levou nada. Pelo contrário, parece que cada onda que bate traz de volta tudo o que eu tentei enterrar aqui dentro. A saudade, o arrependimento e o nome da minha filha, que eu já não tenho coragem nem de dizer em voz alta. A casa onde moro fica bem no alto, com a vista pro cais. É simples, velha, o reboco já caiu em várias partes, e o cheiro de maresia tomou conta das paredes. Eu podia pintar, podia arrumar, mas pra quê? Essa casa é como eu, cheia de rachaduras que ninguém vê valor em consertar. Todas as manhãs eu acordo antes do sol nascer. O costume ficou, mesmo depois que não tinha mais ninguém para acordar comigo. Faço meu café, do jeitinho que o falecido gostava, forte, coado no pano com um toque de canela. Às vezes eu ainda coloco 2 xícaras na mesa. Uma para mim e outra para lembrança dele. Ou, em alguns dias, para lembrança dela. Da minha menina. Da minha filha. Ela se chama, não, eu não vou dizer. Dói ainda. Só vou chamá-la de minha filha. Porque mesmo depois de tudo, ela ainda é isso. Minha. A vida aqui no litoral nunca foi fácil. Eu e o Jorge, meu marido, vivemos do peixe e do suor. Ele saía para pescar de madrugada e voltava à tarde com o rosto queimado de sol e o barco cheio, ou, nos piores dias, vazio. Eu ficava em casa, lavando roupa para as vizinhas, fazendo bolo para vender. Era vida dura, mas era nossa. E no meio de tudo isso nasceu ela, minha única filha. A menina mais linda que eu já vi. Olhos escuros, vivos, curiosos, e um sorriso que parecia iluminar até o dia mais nublado. Lembro da primeira vez que ela foi para a escola. Eu fiquei parada no portão com o coração apertado. Ela virou para trás, acenou e gritou tchau, mãe, com aquele jeitinho doce. Eu chorei o dia inteiro de alegria e medo. Desde aquele dia descobri o que é o amor que dói, aquele que vem junto com o medo de perder. Mas o tempo passa e o amor, às vezes, se mistura com orgulho. Foi isso que aconteceu comigo. Ela cresceu. Virou uma moça bonita, estudiosa, cheia de sonhos. Sonhava em sair daqui, ver o mundo, estudar na cidade grande. Eu dizia que o mundo lá fora não era pra gente pobre como nós. Que era perigoso, que a vida da mulher é dura demais quando não tem quem proteja. Eu dizia que ela devia ficar por perto, ajudar em casa, cuidar de mim e do pai quando envelhecêssemos. Ela ouvia calada até o dia em que conheceu aquele rapaz. Ah, aquele rapaz! Só de pensar nele, meu estômago embrulha até hoje. Ele veio de fora, de um bairro distante, dizia ser mecânico, mas vivia mais no bar do que na oficina. Bonito ele era, disso eu não nego, e tinha aquela lábia de quem sabe prometer o céu enquanto o inferno tá logo atrás. Eu vi o perigo desde o primeiro olhar, mas ela só via amor. Começaram a se ver escondidos, e quando descobri, foi como levar uma facada. Eu disse que ele não prestava, que ia fazê-la sofrer. Ela gritou que eu era amarga, que eu não queria que ela fosse feliz, e talvez, no fundo, ela tivesse razão. Eu queria que ela fosse segura. Mas ela confundiu meu medo com maldade. Um dia, ela chegou em casa com uma mala pequena e os olhos vermelhos. Disse que ia embora, que ia viver com ele e que não adiantava eu tentar impedir. Eu lembro como se fosse agora, o cheiro de chuva, o vento batendo a janela, o som do mar bravo lá fora. Eu disse coisas horríveis naquela noite. Coisas que uma mãe nunca devia dizer para a filha. Disse que se ela saísse por aquela porta, nunca mais voltasse. E ela saiu. O barulho da porta batendo ecoou dentro de mim por anos. Os primeiros dias foram os piores. Eu fingia para mim mesma que ela ia voltar, que era só uma fase, uma teimosia. Coava café todo dia, deixava o prato dela na mesa. Quando ouvia passos na rua, meu coração disparava achando que era ela. Mas não era. O tempo foi passando, o silêncio foi virando costume. E o orgulho, o orgulho virou minha única companhia. Eu ouvia notícias pelas vizinhas. Que ela se casou, que teve um filho, que se mudou para uma cidade grande. E que o marido era tudo aquilo que eu temi. Bêbado, violento e imprestável. Diziam que ela chorava muito, mas não queria voltar para casa para não dar o braço a torcer. Igual a mim. Nenhuma das duas sabia pedir perdão. Eu rezei, toda noite. Pedi a Deus para protegê-la, mesmo sem poder estar por perto. Mas também pedi que um dia ela me ligasse. Só para dizer, mãe, você tinha razão. E que depois dissesse, desculpa. Eu esperava por essas 2 palavras como quem espera a maré baixar para encontrar algo perdido. Mas a maré nunca baixou. Um dia, depois de uns 6 anos sem nenhuma notícia, recebi uma carta. O envelope estava amassado com a letra dela, a mesma letra redonda que eu lembrava dos bilhetes que deixava colados na geladeira quando era adolescente. Abri com as mãos tremendo.
Dentro, uma folha dobrada. E uma foto. Ela e uma criança, uma menina com os olhos dela. Minha neta. Na carta dizia que estava bem, que tinha se separado, que estava tentando recomeçar, e que talvez um dia viesse me visitar. Eu chorei tanto que molhei o papel. Eu lia e relia, como se cada palavra fosse um abraço. Mas aquele talvez ficou preso no meu peito. Eu escrevi de volta. 1, 2, 3 cartas. Nenhuma teve resposta. O tempo passou, o cabelo embranqueceu, o corpo foi cansando. As vizinhas diziam que eu devia esquecer, que Deus sabe o que faz. Mas como é que a gente esquece um pedaço de si? Eu via mães e filhas passeando na praia de mãos dadas, e sentia um vazio que doía mais que qualquer doença. Às vezes eu sentava na areia e ficava olhando o horizonte. Imaginava que ela estava lá do outro lado, olhando pro mesmo mar. Pensava, será que ela também sente minha falta? Mas o mar nunca respondeu. Anos depois recebi uma ligação. Era de um número estranho, da cidade grande. Atendi com o coração batendo forte. Do outro lado, uma voz doce, jovem, tímida. A senhora é Dona Helena? Sou sim, quem fala? Aqui é a Ana. Sou filha da sua filha, sua neta. O chão sumiu. Meu corpo inteiro tremeu. A voz dela parecia um eco da infância da minha menina. Ela está bem? Perguntei. Houve um silêncio. E eu soube antes mesmo dela dizer. Ela morreu, vó. O mundo girou devagar. O barulho das ondas pareceu sumir. O ar ficou pesado, o peito vazio. Ela explicou. Disse que minha filha tinha ficado doente. Que lutou, mas não quis me procurar, porque achava que eu não a perdoaria. E que antes de morrer, deixou um envelope para mim. Quando desliguei, fiquei parada por muito tempo. Olhando o mar, o vento batendo no rosto, o cheiro de sal misturado com lágrimas. 2 dias depois, o carteiro trouxe um envelope. O mesmo papel amarelado, a mesma letra. Dentro, uma carta. E foi ali que o passado inteiro voltou como uma onda gigante, pronta para me engolir. A carta estava ali sobre a mesa como uma ferida aberta. Eu olhava para aquele envelope e sentia as mãos suarem. Foram mais de 20 anos esperando uma palavra dela, e agora, quando enfim ela vinha, era tarde demais. Fiquei horas só olhando, sem coragem de abrir. O som do mar entrava pela janela, e eu podia jurar que o vento sussurrava o nome dela. Peguei a tesoura com cuidado. Rasguei o topo do envelope e tirei de dentro um papel já amarelado. O cheiro de perfume ainda estava ali, fraco, mas inconfundível, o mesmo que ela usava quando era moça. O mesmo cheiro que ficou no quarto dela por meses depois que foi embora. As primeiras palavras me cortaram o peito. Mãe, se você está lendo isso, é porque eu não tive coragem de voltar. Eu parei. Só consegui chorar. As letras dela tremiam, como se o próprio arrependimento tivesse se misturado à tinta. Continuei lendo com o coração apertado. Eu pensei em te procurar tantas vezes, mãe. Escrevi, apaguei, escrevi de novo. Mas toda vez que eu pegava o telefone me dava medo. Medo de você não querer me ouvir. Medo de te olhar nos olhos e ver que eu te magoei demais. Eu me enganei sobre tanta coisa, sobre o amor, sobre aquele homem, sobre mim mesma. Mas a maior das mentiras foi acreditar que eu podia ser feliz longe de você. As lágrimas caíam e borravam a tinta, mas eu continuava lendo, como quem tenta segurar o tempo para ele não acabar. O pai da Ana nunca me deu paz. Me humilhou, me traiu, me fez sentir pequena. Mas eu aguentei, porque tinha medo de voltar derrotada. Eu dizia para mim mesma que um dia ia te provar que eu fiz a escolha certa. Só que esse dia nunca chegou. Eu lembro das suas palavras, mãe. De quando a senhora me disse que aquele homem ia me destruir. Eu quis te provar o contrário, e acabei me destruindo sozinha. Eu nunca te pedi perdão, e talvez agora seja tarde demais. Mas mesmo assim, eu quero dizer, me perdoa, por ter te deixado, por ter te feito chorar, por não ter te abraçado de novo. Eu segurei o papel contra o peito. Aquelas palavras que esperei por tantos anos, finalmente tinham chegado, mas não da forma que eu sonhava. Continuei lendo mesmo com a vista embaçada. A Ana é boa, mãe. É diferente de mim. Ela é forte, mas também é doce. Fala de você às vezes, sabia? Eu contei para ela como você fazia bolo de milho nas tardes de domingo, e como a casa cheirava a canela. Eu contei também que quando eu era criança e tinha pesadelos, a senhora sentava na beira da cama e ficava cantando até eu dormir de novo. Mesmo depois de tudo, essas são as lembranças que ficaram. Se a Ana te procurar, e eu espero que procure, acolhe ela, mãe. Ama ela por mim. E se puder, guarda o mar. Ele é a parte de mim que ainda vive aí. A carta terminava com o nome dela, tremido, como se o último suspiro tivesse saído junto com a assinatura.
Dobrei o papel com cuidado e fiquei olhando pro mar. O som das ondas era o mesmo de sempre, mas pela primeira vez em muitos anos eu não senti raiva. Senti falta. Senti amor. Aquela noite foi longa. Eu não dormi. Fiquei pensando em tudo que poderia ter sido diferente. Se eu tivesse deixado ela ir sem maldição, se eu tivesse escrito primeiro, se eu tivesse escolhido o amor no lugar do orgulho. Na manhã seguinte, a Ana, minha neta, veio me visitar. Era a primeira vez que eu a via. Quando abri o portão e ela apareceu, foi como ver minha filha de novo. O mesmo cabelo escuro, o mesmo olhar profundo, o mesmo jeito de morder o lábio quando fica nervosa. Ela sorriu tímida. A senhora é minha avó, né? Sou, respondi com a voz embargada. E você é a filha dela. Ela sentiu e me abraçou. Eu tremi. Tantos anos sem um abraço que viesse dela. E agora, de alguma forma, aquele abraço era como se o tempo tivesse voltado. Entramos. Fiz café como fazia para minha filha. O cheiro se espalhou pela casa e eu vi lágrimas nos olhos da menina. A mamãe me falava desse cheiro, disse ela. Dizia que era o cheiro de casa. Eu quase desabei. Conversamos por horas. Ela me contou da vida da mãe, do sofrimento, das tentativas de recomeçar, dos erros e dos sonhos que nunca se realizaram. Eu ouvia cada palavra como se fossem pedacinhos dela voltando para mim. Depois ela tirou do bolso uma correntinha. Dentro, uma foto antiga, eu e minha filha, sentadas na areia com o mar atrás. Ela guardou isso a vida inteira, disse a neta. Disse que quando olhava para a foto, lembrava de quando vocês ainda riam juntas. Eu peguei a foto e fiquei olhando. Aquele dia voltou à minha mente com clareza. Era verão, o sol batia forte, e ela tinha uns 10 anos. Estávamos rindo porque o pai dela tinha tropeçado num balde. Era um dia simples, mas agora parecia um tesouro. Você quer ver onde a mamãe brincava? Perguntei. A Ana sorriu e assentiu. Fomos até o quintal, onde ainda havia um pé de goiaba. A árvore estava velha, mas de pé. Foi aqui que ela caiu e ralou o joelho, falei, passando a mão no tronco. Chorou tanto, e depois subiu de novo. Teimosa, igual a mãe dela. Ana riu. E por um instante, o som da risada misturou-se com o vento e o barulho das ondas. Ela ficou comigo alguns dias. Ajudou a arrumar a casa, fez comida, colocou música. A casa que antes parecia um túmulo começou a ter vida de novo. Eu via nela tudo que eu perdi e tudo que ainda podia amar. Numa tarde, ela me perguntou: a senhora perdoou a mamãe? Demorei para responder. Eu esperei por um pedido de desculpas que nunca veio. Disse, mas agora eu entendo que quem precisava pedir desculpas era eu também. Ela segurou minha mão. Então, perdoa. Mesmo que ela não possa ouvir. Fiquei olhando pro mar, pro horizonte que separava o azul do céu e da água. E senti, pela primeira vez em décadas, o peito leve. Eu perdoo minha filha, sussurrei. E me perdoo também. Ana sorriu com os olhos marejados. Naquela noite deixei a janela aberta. O vento entrou, trazendo o cheiro do mar e o som das ondas. Fiquei pensando em tudo, no que o tempo leva e no que o tempo devolve. A dor nunca some, mas ela muda de lugar. Deixa de ser ferida e vira cicatriz. E cicatriz, a gente carrega sem vergonha, porque é o que prova que sobrevivemos. Eu adormeci com a carta dela no peito. E pela primeira vez em muitos anos, dormi em paz. Mas o destino, às vezes, gosta de testar se a paz é verdadeira. Acordei cedo naquele dia. O sol ainda nem tinha tocado o mar, e a casa estava silenciosa. Por um instante pensei que tudo tinha sido um sonho, e a visita da Ana, a carta, o perdão. Mas quando olhei pro criado mudo, lá estava a carta dobrada e o colar com a foto antiga. A realidade voltou com o mesmo gosto salgado do vento da manhã. Levantei devagar, com aquele peso leve que só o arrependimento transformado em saudade consegue ter. Fui até a cozinha, preparei o café e ouvi passos no corredor. Ana apareceu sonolenta, o cabelo bagunçado, parecendo tanto com a mãe que meu coração se apertou. Bom dia, vó. Bom dia, minha flor, dormiu bem? Dormi sim. Tive um sonho, com a mamãe. Ela estava rindo. Senti os olhos se encherem de lágrimas. Talvez fosse um sinal. Talvez, de algum jeito que a gente não entende, minha filha finalmente tivesse encontrado paz, e estava tentando me dizer isso. Ana se aproximou e me mostrou algo. Era o envelope onde viera a carta. Eu estava mexendo nele ontem, disse ela. Tinha um papel dobrado dentro da aba. Acho que a senhora não viu. Meu coração gelou. Peguei o envelope e, de fato, havia ali um pedacinho de papel, dobrado pequenininho. Abri com cuidado. Era um bilhete, escrito às pressas com a letra trêmula da minha filha. Mãe, se eu não conseguir mandar essa carta, quero que saiba, eu tentei voltar. Fui até sua rua, parei na esquina, mas o medo me fez ir embora.
A Ana viu sua casa. Disse que parecia uma casinha de concha com o mar atrás. Ela achou bonita. Eu não bati na sua porta, mas vi a senhora pela janela. Estava fazendo café, como sempre. E ali, mesmo de longe, eu senti como se tivesse voltado para casa. Se o mar levar o que dói, ele que leve o que sobrou de mim. Eu te amo, mãe. Eu não consegui ler em voz alta. As palavras me cortaram por dentro. Ela esteve aqui. Ela esteve aqui, tão perto, e eu não soube. Se eu tivesse olhado para fora naquele dia, se eu tivesse sentido o coração bater diferente, talvez tudo tivesse sido outro. Chorei como não chorava há anos. Mas não era mais o choro de raiva ou de dor. Era o choro de libertação. Ana me abraçou e ficou comigo, em silêncio. Às vezes, o amor não precisa de palavras. Vó, disse ela baixinho, a mamãe não se foi por completo. Tá em cada coisa que a senhora faz. Tá aqui, e apontou pro peito, e aqui também. Abracei ela com força, como se estivesse abraçando as duas ao mesmo tempo. Nos dias seguintes começamos a arrumar a casa. Tirei coisas antigas do armário, lavei as cortinas, varri o quintal. A cada canto havia um pedaço de lembrança. O vestido azul que ela usou no batizado, os desenhos da escola, uma conchinha que ela dizia ser mágica. Ela dizia que essa conchinha ouvia o mar mesmo de longe, falei. Ana levou a conchinha ao ouvido e sorriu. Ainda ouve, vó. Fiquei olhando para ela e senti uma paz que há muito não me visitava. Talvez o perdão fosse isso, não esquecer, mas aprender a ouvir o mar de novo. No domingo fomos até a praia. O céu estava limpo, o vento manso. Levei a carta e o bilhete comigo. Ana me ajudou a caminhar até a beira da água. Ficamos ali, as duas, olhando o horizonte. O que a senhora vai fazer com a carta? Ela perguntou. O que o mar me ensinou, respondi. Deixar ir o que precisa partir. Abri a carta e segurei o papel por um instante. Beijei, fechei os olhos e com as mãos trêmulas, deixei que o vento a levasse. O papel dançou no ar e caiu sobre as ondas, flutuando por alguns segundos antes de desaparecer. Pronto, murmurei. Agora ela sabe. Ana encostou a cabeça no meu ombro. Ficamos assim, em silêncio. De repente, o sol apareceu inteiro no horizonte. A luz dourada bateu na água, e o mar brilhou como se estivesse devolvendo algo. E por um segundo, juro que vi, lá longe, entre as ondas, a silhueta de uma mulher de cabelos soltos, sorrindo para mim. Talvez fosse só o reflexo. Talvez fosse o coração querendo ver o que o tempo levou. Mas naquele instante, eu soube que estava tudo bem. Voltamos para casa de mãos dadas. A vida seguiu. Ana começou a vir todo fim de semana. Trazia flores, música, e ria alto e enchia a casa de juventude. Às vezes, ela perguntava, a senhora ainda espera alguma coisa? E eu respondia, esperei por um pedido de desculpas que nunca veio. Mas o que chegou foi muito mais bonito, a chance de amar de novo. Porque o amor, minha filha, é assim. Às vezes se perde, às vezes se encontra no que a gente deixa para trás. Hoje, já velha e cansada, fico sentada na varanda olhando o mar. E quando o vento sopra, sinto o cheiro do café, o perfume dela, e a risada de uma menina correndo pelo quintal. Não espero mais telefonemas nem cartas. Só espero o pôr do sol. Porque agora eu sei, o mar não leva tudo. Ele guarda. Guarda as vozes, os arrependimentos, e os amores que não tiveram tempo de se despedir. E quando chegar a minha hora, quero que o vento me leve também. Quero me misturar com as ondas e encontrar minha filha do outro lado. Talvez então, eu olhe para ela e diga o que devia ter dito há tantos anos. Desculpa, minha menina. E obrigada por ter voltado mesmo tarde. E aí juntas, quem sabe a gente ria de novo, como naquele dia, na foto antiga, com o mar atrás e o sol iluminando nossos rostos. Até lá, eu sigo aqui, fazendo café, ouvindo o mar e amando em silêncio. Porque o perdão, descobri, é o som mais bonito que o vento pode trazer.